Tudo bem? Como é que está a altura do... Tá bom, tá bom. O que, que o Gabriel quer ganhar do Papai Noel de presente? Não, agora já arrasou até o selo. Ah, você que fez a cartinha? Foi mesmo? Aí ele foi me ajudar. Você deu um brinquedinho mágico? Gabriel, Papai Noel, tem um brinquedinho mágico? Como é que é esse brinquedinho mágico? Fazer mágica. Você vai ser um mágico? Sim. E você, um menino educado, obediente, esperto. O que você mais gosta de comer? Macarrão. Macarrão? Que minha irmã, você gosta de comer? Sim. E fruta? Papai Noel. Qual é a fruta que você gosta? Pêssego? Muito bem. Onde que está seu trenó? Meu trenó está guardado. Está lá no lugar. Ninguém pode saber onde está. Eu só vou pegar ele no Natal só. Porque ele não pode ficar lá. É diferente. Mas os seus cerquinhos, eles estão na neve? Estão tudo na neve. Quem está ajudando o Papai Noel é os duendes. Os duendes estão fazendo a foto. Tá bom? Mas o viadinho vermelho é o que você mais gosta? É. Eles têm nome, tudo, nome, Ventania, Fortaleza, tem nome eles. Tá vendo? São oito. Oito? É, oito. Cada um tem um nome. Tem o Ventania, tem o Ligereza, tem o. Tem oito deles. Mas quando for o dia do Natal, aí eu vou estar no navio. Você vai estar no navio? Eu vou levar presente lá no navio. Mas se não der para levar no navio, pode levar em terra mesmo, viu, Papai Noel? É só bom. Isso, é só você ir pro outro lado. Um beijo, Papai Noel, cara.